Fala meu amigo eletricista, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso canal. O vídeo de hoje é muito especial, não é verdade, comandante? Com certeza. O vídeo de hoje foi pedido aí pelo nosso amigo MT Serviços Elétricos, que é o nosso amigo Marcelão, e eu vou pedir para colocar o comentário dele na tela agora aí para você ver. Nosso amigo Marcelão, ele diz o seguinte: embaixador, quando possível, poderia apresentar um diagrama de partida de motores consecutivos, automático ou acionamento manual individualmente? Abraços. Abraço também para o nosso amigo Marcelão, e eu vou pedir então aí uma salva de palmas para o nosso amigo Marcelão. Muito obrigado pelo seu comentário. O comentário do nosso amigo Marcelo vai então ser aqui o conteúdo de hoje, tá bom? Nada mais é, ele pede então para fazer um acionamento de partidas consecutivas, onde a gente costuma chamar de partida de motor em cascata. Lembrando que pode ser motores, pode ser máquinas de ar-condicionado, isso aí vai depender de cada aplicação, tá bom? Na prática de hoje, nós vamos então simular três motores partindo direto, porém criando um retardo entre essas partidas. Para isso, nós vamos usar então esse carinha aqui, que é então o nosso temporizador com retardo na energização. Esse carinha, ele vai entrar, né? O primeiro acionamento vai entrar, coloca ele, ele vai contar um tempo para poder colocar o segundo, e assim por diante. Vamos usar, para essa aplicação, nós precisamos usar apenas dois temporizadores, né? Porque o primeiro motor, ele não precisa ser temporizado. Então ele vai entrar, contar um tempo, entrar o segundo, contar outro tempo, entrar o terceiro. Pode até parecer uma aplicação simples, mas o nosso amigo Marcelo pediu, e aqui quem manda são vocês. Então, conteúdo de hoje, partida consecutiva de motores, tá bom? Mas antes de eu te ensinar isso, já vai aqui, ó, compartilha com os teus amigos nos grupos do WhatsApp. Convida eles então para vir aprender então com mais uma aula aqui no nosso canal. Confere a tua inscrição aqui se está feita no nosso canal, ativa o sininho das notificações e deixa um like pra gente, tá? E aguenta firme aí que até o final desse vídeo eu tenho uma grande novidade pra você. Pois é, tá vindo aí uma edição da Semana de Comandos Elétricos do Zero, e eu vou deixar aqui no final do vídeo a instrução de como você vai fazer para participar dessa Semana de Comandos Elétricos do Zero, tá bom? Porque agora a gente vai rodar a vinheta e vamos então colocar a mão na massa, né? Eu vou explicar para você o diagrama na tela do computador. O comandante Ranieri vai montar esse diagrama na bancada e nós vamos então fazer todas as simulações, e você vai ver tudo isso na prática. Roda a vinheta e vamos trabalhar então. Bom, galera, agora aqui na tela do nosso computador, vou explicar a vocês passo a passo aqui. Faremos então uma partida direta, né, para três motores, porém em cascata, né, como o nosso amigo Marcelão pediu aí. Aqui nós vamos fazer, né, como eu coloquei aqui, três partidas diretas com cascata, automático e manual. Então vou explicar a vocês rapidinho, lembrando que até o final do vídeo eu vou dizer a vocês como que vocês irão fazer para adquirir esse diagrama aqui dessas três partidas diretas em cascata, tá bom? Então, peguei o positivo aqui da fonte, certo? Alimentei uma chave seletora de três posições, né? Como vocês podem ver aí na tela, é uma chave seletora de três posições. No lado esquerdo da chave, o primeiro bloco aqui da chave, eu vim, observe que eu deixei todas as linhas que fazem o circuito do comando no modo automático está em vermelho, tá bom? Quando eu saio do lado automático da chave, eu venho, alimento o A1 do meu primeiro contator. Eu não preciso retardar a entrada do primeiro contator porque não há necessidade, fica sem lógica. Mas já a entrada do segundo contator, sim, eu preciso criar um retardo. Então, entrando o primeiro contator, que é o K1, ele vai fechar esse 13 e 14, vai passar por esse contato de KA que vai estar fechado, vai colocar o meu T1, lembrando, T1 aqui é um temporizador com retardo na energização, né? Como vocês podem conferir aí na tela, tá bom? Alimentando o meu T1, pelo fato dele ser um temporizador com retardo na energização, ele vai contar um tempo para poder fechar os seus contatos. Então tem um contato aqui do meu T1, até criei uma linha aqui para poder sinalizar que esse contato aqui 1518 pertence a T1. Então ele vai retardar e vai fechar esse contato colocando o meu segundo contator, ok? Então entrou o primeiro, né? Entrou o primeiro, que é o K1, colocou o T1,
T1 conta um tempo, coloca K2. K2 ao entrar, fecha esse 13 e 14, coloca o T2, que é o segundo temporizador com retardo na energização, também é o mesmo modelo, certo? Saindo aqui, eu tenho o contato aberto desse temporizador 2, igual 1, né? É uma sequência. Então, ele vai retardar para poder fechar esse contato. Fechando esse contato, então, ele coloca o K3. Observe que é muito simples. Aqui eu poderia ter 4 partidas, 5 partidas, era só eu ir replicando isso aqui. Quando o K3 entrasse, um contato de K3 aberto colocaria o temporizador 3, que o temporizador 3 colocaria o contator 4, e assim por diante. E aí a gente teria uma cascata aí com 4, 5, até mais máquinas aí. É bem simples mesmo, a partida com cascata. Mas já para ter a opção manual, eu deixei em azul aqui a opção manual. Eu girando a chave aqui, a minha S1, para o lado direito, né, eu fechando esse contato aqui, eu mando para 3 chaves seletoras de 2 posições, como também vocês acompanham na tela aí, uma chave seletora de 2 posições. Então eu vou ter a S2, a S3 e a S4, são 3 chaves iguais, tá bom? Então são chaves seletoras de 2 posições. Então colocando no manual, eu alimento essas chaves e alimento também o que a gente chama de KA, que é o nosso contator auxiliar. Vou pedir para colocar na tela também o contator auxiliar com 3 contatos fechados, 3 contatos NF. Por quê? Esses contatos eles vão estar aqui, ó, o 11 e 12 e o 21, 22. Na verdade, basta apenas 2 contatos NF aqui, já resolve. Então, esse é uma espécie de um intertravamento. Por quê? Porque eu colocando para o manual, eu não preciso mais do temporizador. Então eu coloquei aqui esse contator auxiliar para quando ele entrar, ele impedir que o contator auxiliar entre. Porque mesmo colocando no manual, o K1 vai fechar aqui, então eu não preciso mais alimentar o temporizador. Então eu abro isso aqui, ó, impedindo que eu realimente o meu temporizador. Bom, então a gente, eu vou pedir agora o comandante Ranieri para montar esse diagrama aqui na bancada, vocês vão acompanhar e a gente volta novamente para a bancada para poder fazer os testes, beleza? Então é isso aí, vamos que vamos. Bom, galera, vocês viram então aí que o comandante deu um talento. Olha só como ficou a montagem aí da nossa bancada, né? O disjuntor geral. Lembrando que tá um pouco diferente do que vocês viram lá na tela. Por quê? Porque aqui é mais demonstrativo, né? Como vocês sabem, a gente tá usando a bancada aqui da nossa escola. Isso aqui é constantemente montado e desmontado pelos nossos alunos. Então, isso aqui vai ser desmontado depois e como a gente gosta de mostrar as coisas na prática, então a gente montou aqui, né? O comandante montou e agora a gente vai então fazer a simulação. Vocês vão ver que vai entrar um motor, contar um tempo, entrar o outro, contar um tempo, entrar o outro, beleza? Isso no automático. No manual a gente escolhe aí qual motor colocar dependendo da aplicação. Agora a bancada já está alimentada, eu vou colocar no automático. E vocês vão ver, eu vou até pedir a edição para cronometrar entre um motor e outro. Lembrando que o primeiro motor não há retardo na entrada dele. Por quê? Porque ele é o primeiro motor, é a primeira máquina que vai entrar, então eu não preciso de retardo. Mas ele entrando, aí sim eu preciso contar um tempo para que entre o segundo. Quando entrar o segundo, contar um tempo para entrar o terceiro, certo? Isso aqui, o tempo é fictício, né? A gente deixou aqui, vocês vão ver na tela, que vai ser em média de uns 4, alguma coisa segundos. Pode ser mais, pode ser menos, vai depender do tipo de máquina que vai estar sendo feita a cascata. Eu vou colocar no automático. Entrou o primeiro motor, como vocês podem ver. Com mais alguns segundos, como vocês acompanham na tela, o segundo. E também o terceiro. Eu vou repetir esse... Vou repetir essa sequência aqui para vocês entenderem bem. Vamos cronometrar agora. Assim que eu girar para o automático, vai entrar o primeiro motor, motor 1, depois conta-se um tempo, vocês vão acompanhar passo a passo aí. Vê comigo aí.
Ok. Como vocês podem ver, na sequência aqui, eu vou pedir para mostrar mais perto para vocês verem o passo a passo, né, para entender como é que funciona e como é que se comporta aqui o circuito de potência e de comando junto. Então eu vou girar mais uma vez para automático, vocês vão ver que vai entrar o primeiro contator. Esse primeiro contator, como vocês viram no diagrama, o contato NA dele coloca o temporizador. O temporizador conta um tempo, coloca o segundo. O segundo entrando coloca o segundo temporizador, que contando um tempo coloca o terceiro. Vamos lá. Primeiro contator acionado. Segundo. Terceiro. Beleza, como vocês viram, então, se comportando, né, a entrada dos contatores e dos relés. Agora eu vou colocar no modo manual. Colocando no modo manual, né, já sinalizou que está no modo manual. E agora eu vou ligar, eu posso ligar aleatoriamente qualquer um dos motores. Por exemplo, motor 3. Posso ligar o motor 3, o motor 1. Posso ligar o motor 2 agora. Né? É sempre importante a gente ter uma opção manual para que o cliente tenha essa flexibilidade de ligar as máquinas independente da cascata ou não. Caso esteja no automático, a cascata ela funciona fazendo então o retardo entre a entrada das máquinas. No manual, aí o cliente vai acionar de repente a máquina 1, a 3, a 2, não sei, tá bom? Então fica aí. Desde já quero agradecer o meu amigo Marcelão, né, que nos deixou o comentário e daí foi gerado mais um conteúdo aí que pode estar te ajudando, né? E como eu falei no início do vídeo, está vindo aí mais uma semana de comandos elétricos do zero, um evento aí que tem transformado a vida de muitos eletricistas que estão aí então dando um up aí na sua carreira profissional, tá bom? Logo aqui abaixo na descrição desse vídeo ou no comentário fixado vai ter um link para você entrar no grupo VIP do WhatsApp e aguardar mais informações aí então sobre esta semana de comandos elétricos do zero que vem por aí, tá bom? E lembrando que todos os que estiverem dentro desse grupo VIP irão receber então todo o material didático, né, o diagrama de montagem dessa partida que você acabou de acompanhar no nosso canal, tá bom? Então clica no link aqui, entra no grupo, aguarda ser postado o diagrama e as informações aí sobre a nossa semana de comandos elétricos do zero. Na lateral vou deixar aí mais vídeos aí, você continua maratonando conosco e aprendendo com um conteúdo de muita qualidade. Grande abraço a todos e até o nosso próximo vídeo. Valeu!